Bora. Vamos avançar. Aqui mais uma nova missão. Também há aqui ainda isto para explorar. Não fui lá. Já fiz este acampamento aqui. Aqui zonas de tricórnios. Aqui mais missões secundárias. Estas secundárias são boas para uma pessoa subir de nível para depois poder ir às missões principais e dar porrada neles todos. Como podem ver, missões secundárias tenho para aqui que nunca mais acabam já. E eu adoro fazer isto tudo. Bom, bora. Vamos avançar. E vamos. Sei lá o que é que vamos fazer. Fazer este pescoçudo. Bora. Vamos fazer o pescoçudo. Vamos dar o get the fuck out daqui. E bora fazer o pescoçudo. Bora. Só paramos o pescoçudo agora. Até apanhar alguma coisa mais interessante e parar também. Já, bora. Só paro neste pescoçudo. Oh shit. Calma aí, ó, parkour. Calma aí. Mas não é agora. Bora. Pescoçudo as areias paradas. Ok. O que é isto? Estava para atacar? Okay. Looks like we also use some kind of harpoon to take this machine down. Must have attacked the camp. Maybe my focus can help me figure out why. Ok, investigar o acampamento. Ok. Cadáver. Os ossos foram mortos por máquinas. Então, o que eles tiraram não estava sozinho. O que é isto? Peças de pescoçudo? Oh, olha o que está aqui. Balista. Alright. A harpoon weapon. With anchors. Were they?
were trying to take down that tall neck. So the Osirim wanted to weigh down that tall neck and strip it for parts. The machines must have caught them in the act. I wish there was a way to climb up and inspect the damage. But unless I take down the tall neck myself and try to repair it on the ground. Pretty, but they still get fixed. Do rei obscuro, ok. Ok, mas isto é um arpão. Isto é uma âncora. Então, assim que eu encaixar. Ok, tenho que encaixar isto aonde? Ok. E a boa da hora então. Done. Ok. Agarrou. E agora? But I need more anchors. Osirim must have set up other ballistas in the area. I just gotta find them. Oh, tem que lutar contra isto agora? Ok. Challenge accepted. I've already used that ballista. There's probably other anchors set up in the area. I need to find them. Use them to take down the tower. A better ballista can help me fight these machines. Come on. Já não tem como disparar, dar. Então, dar, bora. Ok, se calhar é melhor é destruir o resto das máquinas. E depois lançar aquilo, porque se calhar vão vir mais, não é? Ou assumir isso. Bora, vamos destruir o resto das máquinas. É para aqui, ué. Estão todas? Oh, está aqui um arpão. Another ballista, and it's got one of the anchors I need. Há mais daquele lado, ok. Estás com azar porque eu estou deste lado. Okay, deste lado isto vai ficar, estou fora, portanto não consigo ir atacar aqueles. Cá a porcaria não vem em direção a mim, pois não. Ei, get off, man. Get the fuck out. Ih, meu outfit é mesmo espetacular. Está mesmo muito bom. A Mortal Neck, anda lá, meu. Eu vou ser atacado para esta bosta, meu. Mestre. Isso, dá o get the fuck out antes que levemos com um arpão.
Done. Fuck. Okay, yo. Hello to you too. Okay, done. Fuck, man. Fui direitinho para cima daquilo. Fuck. Ok. Como é que isto save? Como é que eu save disto? Até zero pois não. Yeah, até os dois, ok. Ok. Ok, está tudo? Não, aqui mais. Hello to you too. Ok, qual é que falta? Então, right, já está. Vai cair agora? Ou como é que é? Oh, fácil. Sorry about this big guy. Yep. His legs look too difficult to climb. I'll have to find another way. Tá lá, né, boy? Oh yeah, baby. Yeah. Oh shit! Oh.
já tá. Sucesso, mais um. Vamos dar aqui um save. Oh yeah, baby. Ia com caralho. Ei, é tanta coisa para fazer, meu. Ai, tanta coisa que há aqui para fazer. Jogo com mais tem fim. Bora, vamos dar um save. Bora. Há aqui muita missão secundária, mas vou deixar para depois. Vamos avançar, vamos fazer a missão principal. Para já, vamos à minha história principal, porque já não faço história principal há algum tempo. E eu estou ansioso para acabar esta história principal, porque parece incrível. Bora. Oh, Las Vegas. Ok, one second. Bora. Ela, brutal. Brutal, Las Vegas. Ah, ok, aquilo. Bora. Uau, tá brutal os gráficos disto. Aqui. Ruins out here are exposed to the elements. A lot of them are buried in the sand. So maybe Poseidon is underground. That's true. I might be able to find a way down through one of these structures. Peste diz aqui se podemos convertê-las ou não. Nice. Eia com caralho, isto é bué grande, meu. Encontrar um caminho subterrâneo. Okay. Ok, claramente não é este. Encontrar um caminho subterrâneo para aqui, para isto. E olha a cidade, meu. Uau. Uau, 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 uau. Incrível, incrível. E isto é bué grande. A rush of air. Eu diria que isto deve estar alguns no centro. Isto é um. Isto é uma espécie de deserto completamente. Faltando gelo. Check it out. What? What the hell? Uau, mas isto está incrível, esta representação, meu. Olha aqui uma espécie de templo. Uau.
tanto, há aqui tanta coisa para explorar, há aqui ruínas. Torre das Lágrimas, alright? Ok, vamos estar up, bora. Camping here. Looks like there's something behind that tunnel. Está tudo inundado de água. Guys, tu adoro este fato, está bué giro, está brutal, está bué quietito. Bora, vamos entrar. Não há aqui mais nada à volta.